Ô, Indião, fala comigo! Tá gemendo? Olha o Joãozão também aí, ó. O guardão chegou pra noturna aí também, ó. Não tem o que fazer. Ô, mas faz quanto tempo que você acabou de chegar? 10 minutinhos, já arrancando as bitelas. E o sorzão tá bonito, hein, ó. Chama. Solta a vara no chão, hein? Rascou direito. Eu tô aprendendo. É isso aí. Aí, garoto. Não tem o que fazer. Bora.